Iniciando a coletiva do técnico Claudinei Oliveira, Eduardo Fernandes, Grupo VEG. Vamos lá. Boa noite, Claudinei. Queria que você fizesse uma avaliação sobre essa partida. É o terceiro jogo seguido que o Avaí não perde sob o teu comando. E queria que você fizesse uma avaliação também sobre o Lucas Frigeri, que na nossa avaliação, no gol que o Avaí sofreu, ele poderia ter saído para evitar o cabeceio do jogador do Cruzeiro. Boa noite. Boa noite, Edu. Prazer rever você e falar contigo, cara. Com relação à sequência de bons resultados aí, eu acho que se deve muito à entrega dos atletas, como eu tenho falado, né? Não tô querendo puxar muito pro meu trabalho, porque a gente trabalhou pouco, né? A gente, lógico, que trabalhou em termos de orientar, de passar as ideias, mas os atletas estão entendendo, estão comprando ideia, estão vendo o resultado, né? Aquilo que a gente está passando está acontecendo, estão acreditando naquilo que a gente fala. Então, eu acho que pelo pouco tempo que a gente teve para trabalhar, eles estão fazendo muito acima do que eu esperava, né? Então, são dois jogos fora de casa, duas vitórias, empate contra o Cruzeiro, né? Não é ideal, a gente pretendia vencer o jogo. Mas, assim, desses três jogos, o melhor para empatar, na realidade, era o jogo do Cruzeiro, né? Se a gente empata contra o Sampaio, em termos de classificação, é pior do que empatar contra o Cruzeiro. O Sampaio manteria a distância para a gente. Então, acho que as coisas aconteceram de uma maneira positiva nesses três jogos, mas não podemos achar que já está bom, que a gente já fez, já está bom. Muito pelo contrário, porque a gente, quanto melhor a gente fizer, mais a gente vai ser cobrado. A gente sabe que é assim que funciona o futebol. E com relação ao Frigeri, Edu, assim, eu não vou tecer um comentário assim, porque eu tenho que rever o lance, né? Ali na hora do jogo, eu vi a bola partiu ali, o cruzamento partiu ali do pote, que é a impressão que me deu no momento do cruzamento. Por ser um cruzamento de pé trocado, quando o jogador canhoto puxa a bola para fazer um cruzamento de pé trocado, ou se fosse um destro do lado oposto, a tendência do goleiro é abaixar um pouquinho, até com receio de uma bola direta pro gol, até como ele tomou um gol de falta recentemente, aí o goleiro, postura do goleiro é baixar um pouquinho para a linha do gol, foi goleiro, né? Preocupado com a bola mais fechada, o cruzamento saiu com curva no segundo pau, mas assim, não vou nem cravar que dava para ter saído nem que não dava, vou rever o lance com calma, né? E, enfim, vamos esperar que não tenha sido uma falha dele, que eu acredito que não deve ter sido, não, quando deu para ele sair, mas vamos avaliar, se for o caso, a gente vai procurar corrigir durante a semana de treinamentos. Mas o Frigeri fez um grande jogo em Campinas também, enfim. Futebol é um jogo de erros, só que o erro do goleiro é mais evidente. Eu não, sinceramente, não posso cravar isso, nem que sim, nem que não. Estou sendo bem sincero e vou rever o lance. Cristian de Los Santos, Rádio Guarujá. Claudinei, boa noite. Queria que você falasse aí, claro, né, como você já citou, não teve o treinamento, foi tudo na base da conversa, na base do vídeo. Mas quanto que te incomodou, Claudinei, tomar o gol uma bola aérea, né? Acredito que foi algo que você deve ter passado muito em termos de vídeo e posicionamento para os seus jogadores. Então, quanto que isso te incomodou da forma como isso aconteceu? E também sobre a opção ali do Leandrinho e do Jean Martin. Então, cara, com relação à bola parada, a gente tem muito controle e trabalha muito a bola parada com a bola parada mesmo. O cruzamento com a bola parada. A bola em movimento, né? O posicionamento nosso tem sido bom, a gente tem feito encaixar, tem cuidado do funil ali para não ter um cruzamento para trás. Assim, agora a qualidade do jogador adversário também, o Pote, que é um jogador que tem muita qualidade na batida na bola, se ele tomar um bom cruzamento, a gente poderia, lógico, talvez desse para evitar o gol. Por isso que eu falei, a gente tem que rever, a gente está aqui no... Eu estou comentando sem ter revisto o jogo, o gol por vários ângulos, e parar a jogada e olhar de novo, né, na hora do lance ali, me pareceu o mérito do cruzamento do Pottker, era um gol evitável, lógico, mas temos que corrigir, é o que eu falei, tem que corrigir, nem tudo a gente consegue corrigir em tão pouco tempo, e vão acontecer erros, né? O Cruzeiro também errou em alguns momentos, onde a gente teve chance em erros do Cruzeiro, a gente às vezes não aproveitou, e um dos poucos erros que a gente teve no jogo, a gente sofreu gol, até pela qualidade do adversário que a gente estava enfrentando. Com relação ao Leandrinho, a gente sabe que o Jean vinha jogando, eu particularmente, em termos de posicionamento defensivo, eu achei, principalmente no jogo do Sampaio, que faltou, que ele ocupou pouco espaço defensivamente, as diagonais de marcação que tinham que ser feitas, as dobras pelo lado, eu achei que ele estava com um pouco de dificuldade de fazer aquela dobra para auxiliar ali, principalmente do lado do Pimentinha ali, então eu tirei ele daquele jogo, optei por tirá-lo, e aí conversando com o pessoal aqui do clube, aqui, preparação física, enfim, aí eu comentei isso, falei, poxa, o Jean, como é que tá fisicamente? Eu acho que ele não tá entregando. E, assim, conversaram com ele e falou, pô, tô me sentindo cansado. Na realidade, eu tô me sentindo cansado. Então, a gente optou por iniciar com um jogador que estava descansado fisicamente, que a gente sabia que era um jogo onde o Rafael Sobe joga muito entre linhas, o Rafael Sobe sai muito no... É um termo que a gente usa, vai no contrafluxo da jogada, a bola tá vindo pelo lado direito, ele sai do zagueiro e dá a opção do lado esquerdo, então a gente precisaria ter esse balanço muito bom dos volantes.
E no segundo tempo, quando a gente precisou propor o jogo, a gente lançou o Jean descansado, acho que ele fez uma bela partida, né, com bons passes, fez o time jogar. Então a estratégia era essa, a gente não esperava que ele entrasse perdendo por 1-0, a gente parece que ele tivesse entrado com a gente, ou com a nossa equipe vencendo com empate, mas a estratégia era descansá-lo para ele poder dar essa contribuição, não ter que se poupar, né, para poder suportar os 90. Ele entrou, deu o máximo dele ali, eu acho que contribuiu muito, não só ele, com o Luan, Renatinho, o Ronaldo, enfim, os jogadores que jogaram, o Rodrigão, entraram e a gente mudou a forma de jogar e eu acho que nós tivemos sucesso final. A troca do Jean nada mais foi do que isso. A gente entendeu que o jogador, para o jogo de hoje, precisamos de jogadores inteiros fisicamente para competir e no segundo momento a gente poderia lançá-lo para qualificar a saída de bola. Neter Decordes, Rádio CBN. Decordes? Sem áudio. Carol Coraza. Claudinei, boa noite. Bem-vindo de volta à Ressacada, né, ao Avaí. Queria saber de ti duas questões. O Avaí hoje chega aos 44 pontos. Para conquistar um acesso mais tranquilo, precisaria de cerca de 20 pontos nos próximos 24 que estão em jogo, né? Tem 8 rodadas daqui para frente. Entre 18 e 20 pontos para conquistar um acesso. Tu já tem mais ou menos esse cálculo? Já sabe mais ou menos o que vocês estão planejando para as próximas 8 rodadas? E hoje a gente viu um Avaí um pouco mais ansioso, né? Dos 3 últimos jogos, a gente viu um Avaí um pouco mais ansioso. O que tu tem passado para os atletas? O que pode acalmar um pouco os atletas dentro de campo para as próximas rodadas? Então, aqui a gente está aqui até debatendo aqui, eu acho que esse foi o nosso 20º jogo, ou foi o 29º? 30º? Então, faltam 8 jogos, 24 pontos para disputar, então. Na verdade, a gente tem que pontuar mais que os adversários diretos, né? A gente tem que passar os outros. A gente não pode prever com exatidão com quantos pontos vai ter o acesso. A gente tem um parâmetro de outros anos, né? Mas isso aí nem sempre se confirma. A gente tem que fazer o maior número de pontos que a gente puder, né? Eu acho que a gente fez agora 7-9, é uma margem boa, né? A gente tem que procurar manter isso ou até melhorar, pontuar o máximo possível, ver até onde isso vai nos levar, né? A gente... 44 pontos, a gente minimiza muito o risco de ter que olhar para baixo, então isso aí dá confiança para a gente poder jogar e projetar coisas melhores na competição. Então eu acho que é isso, é jogar cada jogo como se fosse uma decisão e ver até onde a gente consegue chegar. Recorda disso? Alô, Jâniter? Diogo, ND. Claudinei, boa noite. Ver contigo, o Avaí, ele teve um comportamento, pelo menos na primeira etapa, ele até teve menos posse de bola que o Cruzeiro, mas o Avaí demonstrou superioridade, principalmente dos 30 minutos finais, dos 30 minutos da segunda etapa para adiante. Tu não ficou, ou não fica uma sensação de que se o Avaí tivesse jogado um pouquinho mais dessa maneira, ele não poderia ter saído com a vitória hoje? E eu gostaria de saber sobre a situação dos atletas, aí pelo menos tem 2 atletas, o Valdívia e o Gaston, que estão com o contrato encerrando até o dia 31, se tu foi consultado e o que, que tu espera dessa situação, e os jogadores que até então não faziam parte mais do elenco, mas com a tua chegada poderiam ter uma reavaliação, que é o Bruno Silva, o Adrian e o Salinas, se tu fosse consultados aí sobre esses nomes. Então, cara, assim, com relação ao jogo, na verdade a gente não tem como combinar com o adversário, né? Acho que o Cruzeiro também no primeiro tempo marcou um pouquinho mais alto, a partir do momento que eles fizeram gols, baixaram a marcação, deram a bola pra gente jogar, né? E a gente soube o que fazer com a bola, acho que a gente foi mudando, né, a forma. Acho que no primeiro tempo a gente teve chance com o Valdívia, teve chance com o Getúlio, né? Foi um jogo um pouquinho mais difícil porque o Cruzeiro marcou um pouquinho mais alto, dificultou um pouquinho mais, fez mais encaixes individuais que às vezes dificultam de você construir, e eu acho que no primeiro tempo a gente usou pouca profundidade, e foi um comentário meu com os atletas, eu falei, gente, eu acho que contra a Ponte a gente não bateu nenhum escanteio. Hoje a gente só teve um escanteio no primeiro tempo inteiro. Então, se a gente não usar a profundidade, a gente não vai incomodar o Cruzeiro. Então, se eles fazem encaixe individual, tira o jogador do setor, usa a profundidade, que a gente vai ter jogadas de linha de fundo, vamos ganhar escanteios, vamos ter mais condições de fazer o gol. Eu acho que melhoramos a profundidade no segundo tempo e fomos fazendo as trocas. Né? O Renatinho entrou bem, a gente começou a ter um jogo entre linhas, um jogo interno interessante. Né? E o Ronaldo fazendo facão de dentro para fora para receber o passe em profundidade. Enfim, a gente procurou jogar o jogo inteiro, cara. Eu acho que o nosso goleiro fez uma defesa só. O Fábio, acho que fez 3-4 defesas, né? A gente teve 6 finalizações dentro da área. Eu sei que a estatística, a gente não pode ficar usando estatística para justificar nada, mas assim, a gente empatou um jogo contra uma grande equipe, bem treinada pelo Filipão.
E eu acho que a gente jogou o jogo que tínhamos que jogar. Primeiro tempo tinha uma dificuldade pelo primeiro tempo melhor do adversário, às vezes. A gente conseguiu jogar igual para igual com o Cruzeiro o jogo inteiro. Acho que em nenhum momento o Cruzeiro foi superior. Acho que a gente jogou de igual para igual. E eu concordo com você que o final do jogo nosso foi melhor, porque a necessidade do resultado fez com que o Cruzeiro baixasse a linha, a gente procurasse estar propondo o jogo o tempo todo. E é uma dificuldade que às vezes a equipe tinha de trocar passes. Hoje parece que trocou mais. Talvez tenha sido o jogo que o Avaí mais trocou passe, mas criou situações assim de superioridade por dentro, de jogo interno, de passe, troca de passe, posse de bola, enfim. Então a gente está criando um comportamento diferente e esses jogos a gente vai precisar disso. Daqui para frente vai ter jogo que o adversário vai jogar com linha baixa, a gente vai ter que ter situações diferentes para poder fazer o gol no adversário. Com relação aos atletas que você citou, o Valdívia e o Gaston, nós tivemos uma reunião recentemente com o presidente, com o departamento de futebol. A gente vai ter uma conversa com os atletas, a gente conta com eles até o final da Série B, lógico, jogadores que vêm jogando e tem contrato até dia 30 de dezembro. Passa por um entendimento, uma conversa com os atletas. E com relação aos outros três atletas que você citou, o Bruno Silva volta a treinar com a gente amanhã. Os outros dois atletas não vão ser reintegrados a princípio, mas o Bruno Silva a partir de amanhã já está reintegrado ao grupo, já conversamos com ele. E volta a treinar amanhã com o grupo. Acho que a gente não pode abrir mão. A gente tem um campeonato, tem jogos decisivos. Acho que o Bruno é um cara com uma boa experiência que pode nos ajudar bastante. E eu não vou, como eu falei, a gente tem que pensar no Avaí, no que é melhor para o Avaí. Não podemos ficar pensando no que já passou. Deixa essa história para trás e vamos pensar daqui para frente. Claudinei, boa noite agora sim. Queria te perguntar o seguinte. O Vinícius Leite não conseguiu apresentar um bom futebol já no primeiro tempo. Você não pensou já vir com uma alteração para o segundo tempo, já deixar ele fora para a segunda etapa? E gostaria de perguntar também sobre o Pedro Castro, que você optou ali para tirar no final da partida para colocar o Luan. Foi mais uma estratégia sua ou o Pedro pediu para sair? Com relação ao Vinícius, Jânio, assim, a gente com a... O fato de a gente não poder contar com o Romulo, não poder contar com o Renato, né? A gente está, o Vinícius Jaú, nós estamos sem jogadores de beirada. Né? Então, como eu falei anteriormente, eu pedi para a equipe ter amplitude e profundidade no intervalo e eu preferi deixar o extremo para dar a chance dele se recuperar no jogo, porque eram os dois atacantes de origem que a gente tinha de ofício, né? Tinha o Getúlio que joga aberto e tinha o Vinícius. Então, assim, você também perdeu por 1-0, você volta com o meia no lugar do atacante, né? Aí, poxa, fica um negócio meio estranho, por mais que o Renatinho já tenha jogado de extremo. Então a gente entendeu que o jogo foi se desenhando para a gente ter que fazer um 4-4-2, como fizemos, né? Jogar com 4 jogadores de meio de campo e 2 atacantes de referência. A gente fez as trocas. Com relação ao Pedro, o Luan tem entrado bem nos jogos, o menino tem uma boa qualidade. Eu acho que a gente está precisando de passe. Eu achei que o Pedro já estava no limite físico dele. Eu achei que ele se dedicou, estava bem no jogo, mas estava bem no limite físico dele já. Então a gente pediu botar o jogador descansado e orientei o Luan que ele também se projetasse, aparecesse no campo de ataque. Sim, eu acho que, assim, eu fiz o que no meu conceito, ali nas minhas opções que eu tinha, foi, na minha opinião, foi o que eu tinha que fazer, né? Eu respeito a opinião de todos, mas a gente fez todas as trocas buscando a vitória. Mesmo quando a gente botou, teve 2 meias do lado, a gente teve 2 atacantes por dentro, né? Pra gente ter, faltou talvez um pouquinho da gente ter a ultrapassagem do Yuri pelo... O Yuri passar aberto pra receber a bola e cruzar. Do lado direito a gente teve mais jogadas de cruzamento, de profundidade, por causa da movimentação do Ronaldo. Do outro lado tenha faltado talvez um pouquinho isso. Mas assim, a gente pediu, né? A gente não treinou, a gente não orientou, a gente pediu para fazer, conversou e eles fizeram, eu acho que até de uma maneira bem satisfatória. Obrigado, Claudinei. Obrigado, colegas. Até a próxima.